Alex! Alexius, as coisas não deviam ter ficado assim. Décadas atrás, um grupo de pessoas se reuniu para defender uma teoria que acreditavam ser capaz de controlar o universo. Que o mundo funcionava com partes iguais de ordem e desordem. Mas alguns entregaram-se aos braços sedutores do caos. E o culto do cosmo nasceu. Abusando do seu poder, lançaram o mundo grego a uma guerra eterna. E você nasceu para terminá-la. Ao destruir o culto, você fez o que eu não consegui. Você é um herói. Mas esse desequilíbrio tem um preço, minha criança. Pois se não há caos, a ordem suprema perde-se o progresso e a liberdade. Mas ainda há esperança. Esperança em você e no futuro que trará. Temos que corrigir os erros cometidos. Use o bastão. Remende a fenda desse universo. O mundo depende de você, Alexius. Terá que ser o herói outra vez. Então, você pode ver também? É bonito. Não é, Alexius? O que está fazendo aqui? Você matou a última integrante do culto. É hora de comemorar. O quê? É verdade. Eu fui a líder deles, mas foi só por um breve momento. Quando a sua irmã apareceu, ela mudou todas as metas que tínhamos. Você concordava com eles? Com a merda do culto? Os poderosos do mundo grego não estavam fazendo as coisas do jeito certo. O culto queria começar tudo do zero. Recorrendo à corrupção, dracmas sujas. Mataram pessoas em uma guerra que eles criaram. Instigar guerras era um dos métodos, sim. Mas era contra... Até que saiu do controle. E aí fiquei desgostosa com o que estávamos fazendo. Achei que Demos estava do seu lado. Não como nós queríamos. Como você sabe, ela é impossível de controlar. Ela cresceu e chegou ao topo até ter mais influência do que eu tinha. Malaca! Você nos perseguiu. Não vocês, a sua linhagem. Pessoas como Leônidas eram sempre uma ameaça. Aí nos conhecemos e me surpreendi. Você não era nada como Demos. Por que não me usou? Eu estava na palma da sua mão. Você me deixou otimista que você poderia me ajudar a derrubar o culto que se tornara corrupto. E me ajudou, mesmo sem saber. Vocês são todos iguais. Egoístas, destrutivos do caralho. Era diferente quando começamos. Não tinha a ver com destruir. Queríamos era endireitar. Não consigo entender. E quanto a essa pirâmide? Como ela funciona? Por que o culto a controla? Eu mesma venho tentando entender isso tudo. Isso é tão misterioso pra mim quanto deve ser pra você. Essa pirâmide vem sendo adorada pelo culto há décadas. E nós a usamos para substituir a Oráculo de Delfos, a pessoa mais confiável em todo o mundo grego. Usar a dependência das pessoas em um panteão de deuses mortos nos ajudaria a remodelar a humanidade a nosso favor. A pirâmide tem um poder misterioso de ver através do tempo. Poucos podem ativá-la. Pessoas como Demos e outros da sua linhagem. Mas você também viu alguma coisa. Não sei como ou porquê, mas ela me mostrou alguma coisa. O que você viu? Eu vi você. No que eu vi, você destruiu a pirâmide e você destruiu o culto.
Eu vi o que viria no futuro. Depois do culto? Seremos substituídos por um novo tipo de ordem, controlado sob a tutela de um rei filósofo. Nos afastaríamos dos deuses antigos rumo a uma sociedade racional. Um reinado construído pelas pessoas e para as pessoas. E preciso achar alguém para liderá-las. Mas não pude fazer nada disso com o culto no regime caótico deles. Então, deixe eles seguirem com os planos que tinham. Deixe os dias do culto do cosmos chegarem por si ao seu fim. Espera. Péricles sabia? Eu queria protegê-lo, então deixei ele sem saber. Ele teria suas próprias opiniões, mas eu nunca quis que ele morresse. Essa é a verdade. Ele confiou em você. E no fim, você não o protegeu. Ele poderia estar vivo com alguma intervenção sua. Deuses sabem o quanto eu queria. Quando Deimos o matou, eu soube que nossa causa estava perdida. Tive que recuar. Bom, o que acontece agora? Mudamos de foco. Seguiremos a uma nova república sob um governo supremo. Um sonho que tornarei realidade. Mas ainda é um sonho. Nem um pouco realista. Abandone o que sabe, só imagine. Esqueça a democracia. Sem vermelho e azul, todos trabalhando em prol do bem comum. Isso é loucura! Não vai dar certo, Aspásia. Não deu certo. Não é loucura, é esclarecimento. Quando o povo de Atenas entender isso, eles vão perceber que é o que sempre quiseram. Até você. Tenho dúvidas. Sua vida inteira você pensou e cuidou da própria pele. Vamos. Meu plano exige que confie em mim. Venha comigo. Esse futuro não é um sonho. Você não pode continuar. Muitos estragos. Você destruiu o mundo grego. Você mostrou não compreender nada do que estamos fazendo. Eu superestimei você. E eu você. Alexis, há muito o que fazer, Vanessa. Alexis! Vem uma tempestade. Aguento uma tempestade.
venha, feroz camarada. Escolha seu oponente. Vasilis não vai mais devorar nenhum oponente. Agora!
Thank you.
Parabéns, Mistyus. Você atendeu às expectativas que Mayon e eu tínhamos. Seu destino é a grandeza. Obrigado. Eu cansei daqui, Mistyus. Vou embora. Não aguento mais viver fora dos portões da arena. Eu preciso mudar. Aonde vai a partir de agora? O que vai fazer? Preciso viver a vida do melhor jeito que eu sei. Pretende ir ver a sua filha? Minha pequena Anaya. Sim. Eu acho que vou. Espero te ver novamente, Skoura. Por que você quer deixar a arena agora? É por sua causa, Mistyus. Eu enfim assisti você na arena. Quanto tempo ficou sem assistir a uma luta? Muito tempo. Mas estou feliz que fui ver. Você despertou sentimentos que achei que não tinha mais. Eu entendo, amigo. Amigo? Não um velho? Não um velho. Um amigo. Ah, antes de eu partir, preparei uma última luta para você. O melhor lutador da arena que o mundo grego oferece. Não será fácil, mas claro, nada na arena é fácil. Você teria interesse? Vou lutar. Nojento. Quer enfrentar alguém na arena? Enfrentarei esse oponente misterioso na arena. Skoura disse que até os deuses torceriam por esse. Olhe só isso, Mistyus. Sinta. Tudo que eu já fiz se desintegra para formar este momento. A guerra, meus dias na arena, minha filha Anaya e você. Você, Mistyus. Por que está fazendo isso? Eu descobri, graças a você, descobri como viver de novo. Como Anaya vai ficar? Pense nela, Skoura. Tenho pensado nela todos os dias, desde que ela nasceu. E agora, mais do que nunca. Você tem que repensar isso. Você não sabe o que está fazendo. Sei bem o que estou fazendo. Você vai ter que lutar comigo, Mistyus. Não vou hesitar em matar você se me deixar. Não. Não vou lutar, amigo. Ah!
mal para um velho. Nada mal para um velho. Nada mal mesmo. Também achei, sim. Como vai ficar a Naya? Sua filha? A Naya se foi. Ela está morta faz 9 anos. Então, quando disse que a veria de novo... O meu medo era reencontrá-la só para ela ver o que eu me tornei, um velho inútil. Mas você me mostrou que ainda havia um jeito de eu ir ao encontro dela com orgulho. Como um herói da arena. Acho que vai ficar orgulhosa. Vai ficar orgulhosa. Eu ficaria. Vou contar a ela sobre o novo herói da arena. Um cheio de honra. Obrigado, amigo. Pacífico, não acha? É o que todos queremos ter algum dia. Paz e respeito. Como realmente conseguimos isso? Paz e respeito. Quando partimos, nossos feitos devem falar por si. São eles que definem a nós e o nosso legado. O que importa é como somos lembrados. Como vai se lembrar de Skoura? Vou me lembrar do que ele realmente era. Um herói da arena. E um amigo. O público não descansa, Mistyus. Você me acompanharia na volta para a arena? Vamos. Quer lutar? Destruir você!